Deixa eu te perguntar uma coisa. Você gostaria de viver de YouTube, fazer seu próprio horário, trabalhar de onde você quiser e, principalmente, gerar muita receita? Pois é, hoje é sua chance. Você sabe que sono, meu? Tem uma história. Teve uma vez que a Roberta, ela chegou em casa, eu tava dormindo no chão da cozinha de cueca, Oxi. porque foi uma, foi uma, uma noite. Eu tinha uma hora para dormir. Era isso que eu tinha para dormir. Aí ela chegou, olhou... Já que eu que uma que hora, tá vou dormir o mais mal possível. Exatamente, porque aí eu não, eu, aí eu não fico com preguiça de levantar. Ah, ah mentira, cara. que essa foi a tática. Te juro. Mano, você viu que deitou eu... no chão ah, e foda-se? Eu foda deitei no chão e foda-se. E o Paulo Muzi, ó. Aí... Você Mas... tem a mesma... Você te... tá é inteligente igual, hein, mano? Aí que a Roberta virou pra mim e falou assim, meu, eu tenho que casar pra cuidar desse menino, senão ele vai se foder muito na vida, cara. Mano, você dormiu no chão? Fazia isso direto. Dormia no chão da cozinha, de cueca, pra passar frio, porque aí a hora que tocasse o... Porque, cara, você não dorme, você apaga. Pum, caiu o disjuntor. Eu dormi uma vez... Eu dormi em pé... Passando visita, né? E assim, eu dormi em pé do jeito que eu tava. E aí, sabe quando você cochila? Você, não sei se você já cochilou na frente de alguém, que você ficou com vergonha. Já, né? Aí você foi acordando devagar, abrindo o olho devagar para ver o que tá acontecendo. Uhum. Aí eu, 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 eu tinha cochilado, eu comecei a sentir as pessoas me olhando, assim, parou a conversa. Aí eu abri o olho assim. Olhei, aí o professor olhou e falou assim: Olha, eu, eu já expulsei muito residente que dormiu enquanto eu tava falando. Mas você dormiu em pé e, e só cavalo faz isso. Né? Então, como você deve ser um cavalo, né? Eu não tenho como te expulsar, né? Vamos seguir a visita, cara. Caralho. Cara, dormir em pé cara, cara, cara devia estar tá muito cansado. Muito não. podre. Eu dormia, eu dormia às vezes fazendo receita para paciente. Teve um paciente eu fui dar alta, eu lembro disso até hoje. Eu tava escrevendo assim, no meio, eu tava escrevendo, <laughs> Caralho, eu carai. dormi. Mano. Aí eu senti que ele tava olhando, eu acordei, continuei onde eu tava assim. Eu falei: "Doutor, o senhor precisa descansar um pouco". E foi assim, um paciente que eu recebi à noite, eu operei na madrugada. Eu vi ele chegar no quarto, vi se estava tudo bem. Isso madrugada adiante. Isso já era o outro dia, tipo, perto do meio-dia, e eu tava escrevendo a receita pra ele pra. pra meu Deus, cara! Meu Deus! Meu, meu Deus! Até. Cara, paciente. Tem paciente que olha pra gente e fala assim: Meu, esse cara tá pior que eu, cara. <laughs> não, teve um médico, amigo meu, que ele entrou no plantão, ele tava passando mal. E você tem que ir, não tem jeito. Ele tava com jeca, gastroenterocolite aguda. E aí a paciente, doutor, você precisa me ajudar que eu não tô bem. Ele olhou pra ela e falou assim, eu também não tô. Pegou o lixo Bruh! vomitou. Pode falar, minha senhora. Não, e continuou não. atendendo, cara. É, <laughs> tem uns caras que são ninja, viu? Falar pra você... Mas, tipo, ficar 30, 30 e poucas horas acordado, mano? Trampando? Depende do volume. Tem, você consegue fazer descansos, mas às vezes, dependendo do lugar que você tá, não dá. Se chegar, por exemplo, quatro, cinco cirurgias, você tem gente para atender na porta. Cara, não tem essa de dormir. Acabou. E 36 horas mesmo, porque o plantão são 12 horas noturno. Você trabalhou 12 horas no dia, deu o seu plantão, você tem 12 horas no outro. Não uhum. tem conversa. Você sabe o que eu fazia, cara? Porque eu tinha. Uma das coisas que eu gostava de fazer, eu gostava de dar plantão no carnaval. Porque aparecia as coisas mais bizarras do mundo. Ah, você gosta disso. Então eu entrava, entrava sexta-feira de manhã, só saía quinta-feira de manhã. Então eu ficava virando no hospital. Blá, blá, blá. Cara, chega uma hora. Que você a não... galera curtindo ele trampando. Não, mas é, é, é legal pra caralho, porque você vê de tudo, cara. Só que chega uma hora que você tá tão cansado, tão cansado, que você senta assim, e pequenos sonos já te, te reparam. Então você tá esperando, por exemplo, é, a, a, a mocinha da limpeza dar uma limpada na sala de atendimento, assim, então você dá uma sentada, pum, você dorme. Ela termina, você acorda. Tá Fulano bem. de tal, <laughs> já chama, cara. Caralho, Meu Deus, é mano. É pegado, cara. É pegado. Mano, parabéns. Isso é um nível hardcore parabéns. de isso, trabalhador. Isso é um herói. Um herói do Brasil. Não é. É o Batman. É, é, o, Batman. é o Batman. É o Batman. <laughs> é o Batman. <laughs>